Não muda até chegar no teu lugar. Vai, Emerson. O skip pode mudar, pode fazer de frente para mim, pode fazer alternando toda hora.
Vai. Abre e bate. Isso. Já vai o outro. Não demora, não demora. Hop. E já bate. Não demora. Sai os quatro. Sincroniza o passe. Vambora, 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 vambora. Abriu e bate. Conduz ela com qualidade. Olhando pra frente. Abre e bate. Não perde o domínio da bola. Vamos, vamos, Gabriel. Vamos, Gabriel. Rápido. Vambora, mais rápido, mais rápido. Abre e bate. Vambora, vambora, vambora. Quando chegar no seu lugar, avisa. Vambora, vambora, mais rápido e bate. Vambora. Hop. Bora. Rápido e bate. Capricha, capricha. Levanta a cabeça. Dá o passe com qualidade. Bate na bola com qualidade. Não é só soltar o pé. Dá o passe. Levanta a cabeça. Dá o passe com consciência. Capricha. Vambora, vambora, vambora. Domine e já sai. Domine e já sai. Bora. Hop. Já joga. Vambora, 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 vambora. Capricha, capricha. Ei, cadê o pé? Perna esquerda, André. Vai aprender quando a jogar. Vambora, vambora, vambora. Capricha, capricha no passe. Sai pra receber. Vambora, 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 vambora. Aqui que tem que trabalhar, moçada. Aqui que tem que trabalhar. Vambora, vambora, capricha, capricha, capricha. Vambora. Segue. Capricha, levanta a cabeça. Vamos, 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 vamos. Levanta a cabeça. Vambora, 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 capricha. Rápido. Dá o passe. Qualifica o passe, qualifica o passe. Hop! Qualifica o passe. Vambora, vambora. Qualifica o passe. Vamos, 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 vamos. Silas. Agora é o mesmo trabalho, só saindo pro lado esquerdo. Pode jogar. Vambora. Sai pro lado esquerdo. Agora é direita, trabalhando o passe. Vambora, bate firme na bola, Danilo. Vambora, levanta a cabeça, levanta a cabeça. Olha pra quem tá passando. Hop, e bate. Levanta a cabeça, Natan. O jogador tá vindo por dentro, tira ele. Ele é um zagueiro que tá no lance. Levanta a cabeça. Vambora, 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 levanta a cabeça. Isso. Acha teu espaço para dar o passe. Isso, Luiz, muito bom. Vambora, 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 vambora. Vambora. Qualifica, qualifica o passe. Hop, e bate. Qualifica, qualifica o passe. Hop, e bate. Ok, vamos lá que tá encerrando o trabalho. Capricha, capricha. Vambora, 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 vambora. Capricha. Vambora, capricha. Vambora, seguindo. Capricha. Vambora, vambora, vambora. Levanta a cabeça, Kelvin. Vambora, vambora, capricha. Bate firme na bola, sempre o passe firme. Sempre batendo um passe firme. Bate firme, Gabriel. É, Guilherme. Vambora, vambora. Hop! E bate. E joga. Vambora, seguindo, seguindo, seguindo. Hop! E joga. Já domina ela. Domina e joga. Domina e joga. Vambora, vambora, vambora. Passe firme. Vambora. Não empurra a bola, Natan. Dá o passe, Natan. Vambora, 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 vambora. Vambora, vambora.